Muito bem, pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje a gente vai falar aqui sobre a privatização da Copel, bem como a sua precificação. Então, podemos observar aí uma coisa que estava bem aí é evidente aí né, nos noticiários a questão do preço e das ofertas da Copel, ok? Então vamos falar um pouco aqui entender como que funciona, especialmente algumas questões, né, que a maioria aí das pessoas não estão acostumadas, envolvendo ofertas primárias, secundárias, diluição do capital, enfim, né? Vamos falar aqui um pouco sobre. Então vamos lá. Pessoal, a primeira coisa que eu vou falar, né, é sobre esta oferta de ação é, no valor de R$ 8,25. Talvez vocês podem estar estranhando um pouco essa oferta, né? se, se a cotação está tá, tá mais alta, né? mas lembre-se, aqui está CPL 6, né? é, mas na verdade essa precificação foi baseada na CPLE3, certo? Então, quando você dá uma olhada aqui, CPLE3, a gente está falando desta ação aqui que foi precificada a R$ 3,25, tá bom? Certo? Por isso que aqui, aqui, a maioria das notícias falando que tem um ágio de 5% sobre a cotação do papel, tá bom? Era uma dúvida aí que as pessoas tinham. Então vamos falar aqui um pouco sobre o que está que acontecendo, né? Bom, a gente sabe que a Copel entrou no plano de privatização, então ela já deu início aqui ao processo de uh, privatização, né? Colocando aí as suas ações uh, à venda, né? Então, com uma expectativa aqui de uma movimentação de 5,2 bilhões, né? Só que a gente percebeu, né? Na verdade, os noticiários aqui vêm colocando uh, uma notícia, né? De que a oferta chegou a ser 2,6 vezes maior, movimentando 12,5 bilhões, né? Sendo 70% com investidores nacionais e 30% com investidores estrangeiros, ok? É, aqui tem um ponto interessante que a gente tem que observar, tá? Por exemplo, aqui, né? Ó, vem falando assim, olha. Agora deve se iniciar o período de transição para uma nova gestão da companhia. Ela vai realizar na quinta-feira uma assembleia de acionistas, tal, e a expectativa é que o colegiado esteja à frente no processo de transição. Então o que acontece? Lembrando que as ações aqui, tanto a classe 5 e 6, elas serão necessariamente extintas, né, passando aí só a ter ação de código 3, né? Lembrando que a ação de código 3, é, ações ordinárias, elas estão ali relacionadas com o novo mercado, que é um processo também de transição que a Copel vai fazer. Eu quero ser bem didático aqui, tentando mostrar para vocês, vou até utilizar recurso de desenho, aí vocês comentam aí se ficou claro para vocês, tá? Vou pegar aqui o meu Paint, lembrando um pouco aquelas nossas aulas de informática, né? Quem aí é dos anos 90, começo dos anos 2000 vai lembrar, né? Então vamos lá. Eu vou fazer até uma corzinha aqui da Copel. Eu quero ser bem didático, que eu gosto de fazer isso, principalmente para vocês, né? Então estudando o caso. Então vamos imaginar aqui, ó. Nesse caso, nós temos aqui duas classes de oferta. Nós temos a oferta primária, OK? Que vai direto para o caixa da empresa. Então aqui eu vou colocar um CX, que é o dinheiro que vai entrar no caixa da empresa. Isso daqui representa aproximadamente uns 3,7 daqueles 5,2 bilhões, tá? E nós temos a segunda oferta, ou seja, ações secundárias, uma participação um pouco menor aqui, né, um lote menor, vou colocar aqui segunda, ok? Segunda, que essa daqui vai direto para a mão dos acionistas, ok? Quem é o acionista? Cerca de 15% aqui, olha, que tem, que detém né, as ações é o governo do Paraná, ok? Então, o que acontece? Com esse processo aqui de uh, privatização e precificação, R$ né, 8,25, a companhia vai dar um passo muito importante. Nesse primeiro sentido aqui, como esse dinheiro nas ofertas primárias vão direto para o caixa da companhia, ela vai poder pegar esta grana e pagar a outorga de três contratos que ela tem. O que, que são esses três contratos? São três usinas hidrelétricas, vou colocar um H aqui, olha, que representa 60% do caixa da empresa. E ela tem que fazer isso até o final do ano agora. Tá? Então é extremamente importante esse dinheiro entrando. Né, a completude desse dinheiro, para que ela possa pegar esta grana nas ofertas primárias que vai entrar direto no caixa e pagar a, o direito de uso, ou seja, a outorga de três usinas hidrelétricas que corresponde a 60%. Então, primeiro ponto de segurança aqui para nós: né, quem é acionista da Coppel tem essa segurança. Lembrando que grande parte do caixa dela vem aí das transmissões, contratos antigos de transmissão, enfim. Então, ela vai conseguir a outorga desse cara aqui. Okay? De três é, usinas aqui, tá bom? Na oferta secundária, o que, que vai acontecer? Esse dinheiro aqui, entrando, ele vai ser pago né, para o estado do Paraná para diminuir um pouco o déficit do Estado, e quando ele é, a Copel faz né, essa oferta de ações, você aumenta aqui, né, você estica a base acionária. Então, imagine que aqui você tinha 20%. Agora aqui, né, como você aumentou a oferta, você diluiu a participação do estado do Paraná, né? Então imagine que aqui vai ficar 10, 9 ou 8%. Então você começa a diluir a participação do estado dentro da empresa, né? Aumenta, obviamente, o capital da empresa, né, o número de ações, mas você dilui a participação especialmente do poder público. Então, outro ponto aí de segurança para nós. E querem saber o terceiro ponto de segurança, né, que até deixa bastante os acionistas né? seguros, além da migração para o novo mercado, né? onde tem as taxas ou as condições de governança mais elevadas, né? ah, o que acontece é que todos estão limitados a um voto de 10% de participação na companhia. Então vamos imaginar o seguinte: foi lá um bilionário, né? pegou a grana dele e comprou 20% né? de todas essas ofertas aqui. Ok? Será que ele pode exercer os 20% dele, né, tomar as decisões arbitrárias em torno desses 20%? Ou não? Porque aqui foi colocado uma trava só de 10%. O que, que isso faz? Faz com que é, os acionistas tenham uma, uma segurança jurídica muito maior, ok? Então, da parte de acionistas, né, esta segurança é, reflete muito no preço do papel, tá bom? E quando a gente olha aqui, vamos pegar um pouco aqui a Copel. Eu peguei aqui até um ponto que eu queria chamar a atenção de vocês, que eu trago sempre nos vídeos, o seguinte, ó. Se você notar, nesses últimos meses, desde aqui do processo mais nítido, né, de privatização, eu tô aqui com um gráfico de percentual de ações alugadas, tá, ó. Veja aqui, eu estou pegando a CPL6, que é a mais líquida aí da bolsa. Veja que eu estou aumentando muito a minha base de ações alugadas. Esse talvez seja um dos pontos aqui de atenção. Então, eu mostrei para vocês aqui três pontos de segurança e um de atenção. A gente sabe que quando aumenta aqui o volume de ações alugadas, ó, veja que eu estou trabalhando com percentual, tá? veja que quando eu aumento o volume, né, o percentual de ações alugadas, saindo de menos de 1%, agora para 3,33, eu aumento a força vendedora, tá? Então, eu não vejo ninguém falando isso aí, né, nos canais, enfim, aí no YouTube. Quando você tem muita ação, você começa a jogar o preço, né, lá para baixo, aumenta a pressão vendedora, até o bar se falou lá. Na, na live dele lá do primo rico se você quiser dar uma pausa nesse vídeo e vai lá ver aquela do primo rico recente aí que ele participou ele fala que o novo indicador de preço é a quantidade de ações alugadas porque exerce força para baixo e a gente está vendo isso na Cepel aqui na Copel né na verdade então olha desde junho até agora em agosto dois meses aí aumentou bastante o número de ações alugadas ponto de atenção Sendo que, se eu saturar o gráfico aqui, olha, só no mesmo período aqui, de 2022, ó, a, lá, a base acionária não aumentou. A base acionária é a mesma e o percentual de número de ações alugadas aumentou. Tá bom? Então, quero trazer para vocês aí esse ponto de atenção. E, por último, dando uma olhada aqui nos preços, né? vamos pegar aqui esse 6. Vamos dar uma olhada aqui nos indicativos de preço. Eu gosto sempre de estar tá passando, né? Pegar aqui no próprio Status Invest, você pode comparar com algum outro site da sua preferência, né? Vou pegar aqui a média dos últimos cinco anos. Você pode tanto pegar o preço-teto pelos dividendos, é, é, fazer um MDI, por exemplo, dele, quando quanto também pegar pelos últimos cinco anos. eu Vou pegar aqui uma média dos últimos cinco anos, agrupar aqui né, é, por ano. Vou pegar aqui mais ou menos uma média. Deixa eu só fechar essa pub. Beleza pegar aqui uma média de mais ou menos 50 centavos por ação. Então, vamos lá, nos últimos 5 anos, vamos ver um preço justo, 0,5 dividido por 0.06, um preço justo 8,33. Ele tá bem aqui no teto do nosso preço justo, né, lá, 8,67. Lembrando que aqui ela já caiu para 5,98, já subiu para 8,67 está batendo no seu teto máximo, ok? De repente, pode existir aí uma boa oportunidade de entrada. O papel está um pouco esticado, uh, 25 reais, perdão, 25%, uh, só nos últimos 12 meses, e nesse mês atual aqui, quase 3%. O dividendo, pessoal, lembrando, né, quando a empresa está passando aqui por esta mudança do poder público para o poder... É, privado, né, você tende a melhorar as margens operacionais, a empresa ganha um nível de eficiência maior, né, então quando a gente começa a observar isso, a gente começa a entender que esses números aqui, apesar deles serem bons, né, na casa de dois dígitos, é, eles podem melhorar, né, especialmente aqui o ROI, o retorno para o investimento, e também a questão das receitas, né. Quando a gente pensa se ela está barata ou cara, das elétricas ela está com um preço bem justo aqui, ó. 1,1% de preço sobre valor patrimonial. A questão do PL está um pouquinho esticado, de acordo com o Benjamin Graham, né? Até 15, 20, então aqui no caso ela está um pouquinho esticada, mas na parte de endividamento ela está redondinha, ok? Certo? Não tem tanto percentual assim ah, de dívida, né? Especialmente agora entrando mais dinheiro em caixa, quem sabe isso possa. Refletir aqui nas margens, tá bom? E aqui é a questão do aluguel das ações que eu mencionei para vocês, né? Lá, o total de ações alugadas existe cerca de 91 milhões de ações alugadas, tá bom? Então chamo sempre atenção aqui para a questão do aluguel das ações. Quando a gente olha aqui, ó, quantidade de ações com saldo em aberto, é exatamente isso que aconteceu. Ó. Eu não sabia, mas depois desse lance aí das precificações e desse esqueminha aí de, ah, de de privatização, né? Olha, aqui a gente teve uma queda no número de quantidade de ações alugadas e depois subiu enormemente. Eu tô tentando entender o porquê que isso está acontecendo. Se você tiver alguma informação, tiver alguma opinião sobre, coloca aí no campo de comentários, que vai colaborar bastante aí com a nossa comunidade, tá bom? Eu estou atribuindo isso daqui a uma dúvida do mercado em relação ao processo de privatização. E você, o que, que você acha? Coloca aí no campo do comentário, tá? Pessoal, espero que vocês tenham gostado. O vídeo era esse e nos vemos aí numa próxima. Até mais, tchau, tchau.